Bom dia, galera. Beleza, então, com vocês? Eu creio que tá, né? No nome do Senhor Jesus. Tá um dia maravilhoso. Dia de paz, de amor, de saúde e de alegria. Aí, fazendo as bombas aí, galera, aí. Passar a pista. Se fosse pista, eu já tava lá dentro, né? Eu vou por aqui. Ainda desviando, fazendo marabalismo nos buracos. Poeirinha tudo já feitinha aí, ó. Nossa, dessa aí é bom de carregar. Thank you.
deixou ruim. Muito buraco. Tem lugarzinho que tá bom, mas tem lugarzinho que tá. Vendo aí, né, que tá sendo filmado. Vídeo de aventuras aqui no mundo de Miroróis. Galera.